Oi, gente, tudo bem com... Chico, tinha mamãe gravar? Por favor? Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Domingo, dia 25 de abril, agora são 8 horas. Acordei mais tarde um pouquinho. Até foi o Chico que me acordou. Eu deve ter pensado, ai, levanta cedo todo dia, né? O que aconteceu? Já tomei meu banho, arrumei minha cama, agora vou fazer um cafezinho aqui. Vocês vão me acompanhando, espero muito que gostem. Deixe seu joinha, que me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Quem aí toma um golinho de café no copo americano? Gente, coisa melhor não! Não comi nada, porque eu fui cedo ali na minha irmã e ela tava comendo pão e eu comi um pão lá com ela. E aí eu nem fiz mesinha pra mim, nem nada não, só fiz um café mesmo pra tomar no decorrer da manhã, né, do dia. Não é bom demais dar conta, né? Nossa, gente, delícia! Lavei a água,
A fonte dos gatos é todo dia, tá? É pura água, por isso que eu lavo ali na pia mesmo. É tudo muito limpinho, né? E coloco água filtrada para eles, eu coloco uma garrafa para gelar na geladeira, aí coloco ela para ficar fresquinha e o restante eu completo com a água do purificador, né? Porque sim, os gatos, os cachorrinhos têm que tomar água filtrada, viu? Coloquei um bife ali para descongelar, mas eu acho que eu vou fazer ele picadinho, sabe? Vou fazer um arroz, repolho refogado, abobrinha. Só não vou fazer feijão, mas feijão eu pego lá perto da loja amanhã. Preguiça de cozinhar? Sujar a panela de pressão. Aí, enquanto eu tomo meu golinho de café, eu fico aqui parecendo minha samambaia, gente. Ah, não, ficou bonita demais ali. Chico tá aqui, ó. Tá de olho na vida. A vida tá ali no cantinho, ali atrás. Tá de olho nela. Quer ver? Vamos ver se ela tá ali. Tinha passado pra lá. Olha lá. Ô, Psyche. Psyche. Aqui o branquelo. Oi, branco. Gato não passeia. Não. Nada de voltinha. Ou você quer sua tia? Ah, tá. E uma vez eu recebi um comentário assim: você fica prendendo seus gatos. O gato é livre. Ele tem que dar as voltas dele. Eu nem respondi, né? Pra evitar. Gente, eu não prendo os meus gatos, eu protejo os meus gatos. Gato não passeia. Qualquer voltinha que o gato dá, você já viu? Tanto de ser humano que mata gato envenenado, que dá veneno pra gato, o tanto de gato que morre atropelado. Eu dou muito amor pra eles aqui dentro de casa, dou comida da boa, dou água filtrada, tudo bonitinho, dou carinho, dou brinquedo, dou tudo. Eu apenas protejo esses aqui. Porque como eu adotei, eles não poderiam estar vivos hoje, né? Porque direto a gente vê um bichinho atropelado na rua, né? Ou morreu envenenado. Então eu protejo, eu não prendo, né? E é isso. Brinca. Aqui eu vou refogar uma carne. Tinha três bifes ali grandes. E aí eu piquei picadinho. E aqui tem alho e cebola. Tempero a gosto, né? Coloquei um pouquinho de sal, vou pôr um pouquinho de pimenta do reino e chimichurri. Ui, que cheiro!
Aqui nessa panela eu vou refogar abobrinha e repolho. Ai, que delícia! Uma pitadinha de sal e um pouquinho de pimenta do reino. Olha, gente, que belezinha de prato. Arroz, carne, abobrinha com repolho refogado. Ah, e eu tenho um tomate na geladeira. Vou picar ele também, colocar aqui junto. E ainda sobrou para fazer duas marmitinhas. E daí, nas marmitinhas, depois eu pego feijão lá ao lado da loja. Fiquei com preguiça de cozinhar. E agora bora almoçar. Beleza, ó, troquei pano de prato, já lavei tudo, sequei, tudo limpinho. Agora eu tô ali separando o lixo pra descer. E é isso. Comi demais. Fui lá embaixo, desceu o lixo. Aquelas árvores lá de fora, bonita demais, né, gente? Nossa, acho lindo ficar lá olhando. Aí eu fiquei lá um pouquinho olhando. Agora eu subi, tomar meu banho e descansar o restante da tarde, né, pra começar bem a semana. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero muito que tenham gostado. Deixe seu joinha que me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo pra fazer parte da nossa família. Se tá chegando agora, seja muito bem-vindo, tá bom? Um beijo para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!